rapaziada passando rapidão para falar sobre o parceiro do canal, o Up Gear Buster. Para você que sofre com problemas de internet, como perca de pacote, esse programa vai ser fundamental para melhorar sua gameplay. É só clicar em cima do jogo e ele já procura a melhor rota para você. Lembrando que ele é um dos únicos aplicativos do mercado que também funcionam para console, como PlayStation e Xbox e Nintendo Switch. Fechou? É só você clicar em cima do jogo. Eu vou estar tá clicando aqui no Fortnite. Ele já vai estar tá Procurando a melhor rota para você, segue o passo a passo aqui, copia os endereços e coloca no seu console. Ele automaticamente já vai estar tá colocando a melhor rota para você e deixando o seu ping o menor possível. Baixando pelo primeiro comentário no link fixado, você ganha 3 dias grátis e concorre a 1000 V-Bucks. É só me enviar uma foto do app baixado via e-mail que vai estar na descrição do vídeo e me seguir na Twitch. Que sempre que bater 100 downloads, eu vou estar fazendo um sorteio por lá. Fechou? Tamo junto, rapaziada. Deixa o like no vídeo, comenta alguma coisa para dar engajamento. Falou. Quando o cara joga a sério não tem o que fazer, né? Quando o cara joga a sério não tem o que fazer, né?